Atenção, filmagem 5 minutos. Derrota. Tudo certo com a iluminação? A estação chegou. Não, peraí, vê se tá faltando um. Ô, produção, agora zedou, né? Cadê o atirador? Sem atirador não dá, né, gata? Relaxou, relaxou, fica safe. Eu tenho a pessoa pra chamar, fica tranquilo. Vamos ver se ela topa, né? Chegar junto.